Gostei dessa viradinha aí. Chama na pressão, vai! Tchara, tchá, tchara, tchá, tchara, tchá, tchara, tchá, tchara, tchá, tchá. Agora eu boto meu solinho, vai, meu tecladista, vai! Acertou, miserável! Joaquim das entregas! Tem que respeitar! JFB! Vivi uma kitnet, do nada se mudou pra cobertura. Conheci essa novinha, ela morava na minha rua. Ela andava de busão e nunca venceu na vida. E o povo comenta: trabalha com quem essa novinha? Agora tem carro de luxo e o celular da maçã. Ai meu Deus, essa novinha tem OnlyFans. Viaja um mês pra Paris, no outro pra Amsterdã. Tchara, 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 tchara. Eita, alô, Abel Divulgações. Bora, minha equipe, os primos. Sinclair City. Eu vou entender. Vivi uma kitnet, do nada se mudou pra cobertura. Conheci essa novinha, ela morava na minha rua. E nunca venceu na vida. E o povo comenta: trabalha com quem essa novinha? Agora tem carro de luxo e o celular da maçã. Ah, oh, meu Deus, essa novinha tem